Por!
Parece que está a mijar até. Percebeste alguma coisa do rádio? Percebeste alguma coisa? Posso ver como é? Morto! Morto! Morto-se! Como é que tá? Onde é que está o barulho? Ok.
Então, Alexandre? Este tem veio na frente. Eu só estou a mostrar a árvore. Hã? Só estou a mostrar a árvore. Ó Carlos, iluminas, Carlos? Hã? Não? Estão mais ou menos aonde? Para você, passa aqui para a curva. Vamos puxar para a direita, vamos puxar para a direita. Para você, puxa aqui a curva. Olha, e se eu for picar ali, tu tentares perceber ali na frente? Ok, bora. Aqui esquece. Vai tu primeiro, vai. Anota. Morto! Morto a ser!